Bom, meninas, para quem não me conhece, sou a Débora Pinto. Hoje vamos fazer uma aula Fascia Connector e força, utilizando Fascia Connector em ambas as extremidades, dois nozinhos, ou então uma em cada. Tanto faz, dependendo do tamanho de cada uma. Então, vamos começar em pé, na parede, e a gente vai fazer um alongamento facial. Então, vamos deixar a nossa Fascia Connector e vamos fazer um alongamento facial. Como é que a gente pode fazer esse alongamento? Bom, vamos lá. Usar uma parede. Vamos usar a nossa parede. Enraiza os pés, né? Sente como é que está esse pé. Pés abertos, dedos todos no chão, sentindo bem o chão. Inspira e expira profundamente. Legal é todo o trabalho em pé, a gente sempre sente um pouquinho o nosso peso assim, um pouquinho para frente, um pouquinho para trás, um pouquinho para um lado, um pouquinho para o outro. Como é que esse meu corpo ele responde melhor? Um pouquinho mais para trás ou um pouquinho levemente, um pouquinho mais para frente? Como é que eu fico mais bem equilibrada, equilibrando esse nossos 5 diafragmas, enraizando os pés, cabeça? Então, é bom a gente pensar nisso, ó. Peso levemente para frente, peso levemente para trás, de um lado para o outro, dedos bem enraizados. Inspira e expira profundamente. E vamos lá. Então, mão na parede toda. Então, vai ficar punho, cotovelo e ombro. Aqui, ó, 90 graus. E a gente vai fazer, ó, uma cruz. A mão vai ficar na parede. Palma da mão para cima, depois para um lado, depois para o outro, depois para baixo. Ah, tá doendo, não consigo colocar a mão toda, não tem problema. Não precisa colocar a mão toda. Pode dobrar um pouquinho o cotovelo também, cada um no seu tempo, no seu limite. Então, vamos lá. Só de estar nessa posição, eu já sinto alongar todo esse membro superior aqui. É muito importante para quem trabalha muito com as mãos, trabalhar sempre, alongar sempre essa parte toda superior aqui, com alongamento facial. E a gente vai fazer, ó, pequenos bombeios, ó. Afasta e apoia novamente a mão da parede sutilmente. 7, e 6, e 5, e 4, e 3, e 2, e 1. Virei a palma da mão para frente. Sinto lá essa tensão que ela me dá. E bombeio um pouquinho, retirando uma pequena parte da palma da mão da parede e apoiando. Cada um vai procurar o seu ritmo, tá? Um ritmo que seja bom, que tenha uma fluidez. 4, 3, 2, 1. Virou a palma da mão, ao contrário. Ops, para mim esse aqui é pior. Mantém lá, sente essa tensão, como se estivesse empurrando a parede. E aí vai, bombeia, afastando um pouquinho a palma da mão da parede, voltando. Cada um sinta o seu ritmo, a sua fluidez. E 4, e 3, e 2, e 1. Virou a última vez aqui, formando um X. Virou a palma da mão para baixo. Mantém lá, como se quisesse empurrar a parede. Esse eu sinto mais. E aí bombeia. 7, e 6, e 5, e 4, e 3, e 2, e 1. Muito bem. Vamos fazer o outro lado. Tá? Eu estou do outro lado, mas eu vou ficar de frente para vocês. Eu vou ficar de frente para vocês, para melhor visualizar, mas fazer o outro lado. Palma da mão para cima. Mantenho, vejo, comparo um braço com o outro. Essa flexão, né, do punho, como é que é. E bombeio. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Virou a palma da mão, ao contrário. A ordem não interfere o produto. Mantenho lá, empurra a palma da mão contra a parede. Experimenta fazer aberta, a mão fechada, a mão aqui, os dedinhos. Mão aberta, mão fechada, experimenta. Dedos abertos e fechados. Bombeia. 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Ao contrário, virou a palma da mão, ao contrário. Vê se está lá mais ou menos 90 graus. Se estiver incomodando alguma coisa, muda a angulação. Empurra a palma da mão contra a parede, sente essa pressão que dá, enraiza os pés, cresce, bombeia. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Virou a palma da mão ao contrário. Esse é pior, né? Ó. Cria uma tensão, expansão, cria espaços. E bombeia. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxou. Relaxa. Compara um braço com o outro. Muito bem. Vamos alongar. Está ali alongando a panturrilha, né? Calcanhar bem para o chão, empurrando o chão lá. Empurra bem o chão. Né? Está empurrando o chão. Aqui a parede só estou segurando, né? Só estou apoiando na parede, sutil. E aí eu vou empurrar, ó, o calcanhar para baixo. Ó, empurra o calcanhar. Tira e põe. Tira e põe o calcanhar do chão. E 7, e 6, e 5, e 4, e 3, e 2, e 1. Muito bem. Trocou a outra perna. Sente lá a panturrilha, gastrocnêmio. E aí vai bombear. Cada um procura o seu ritmo. Tira e bota o calcanhar, afastando e aproximando o calcanhar do solo. E fica 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isso. Mão contrária do calcanhar. Anterior de coxa. E eu vou procurar, ó, alongar. Deixa eu fazer com essa perna para demonstrar melhor. E vou procurar alongar, puxando, ó, para dentro, para fora, puxa, segura, procurando várias angulações. Puxa lá, o que sentir mais tensão, fica um pouquinho mais. E balanceia 7, 6, e 5, e 4, e 3, e 2, e 1. A outra perna, mão ao contrário do dedinho, segurou lá, né? E vai puxar, e vai procurar outras angulações. Puxa um pouquinho mais para cima, observa todo esse nosso músculo, como é que ele se comporta em várias direções. E depois bombeia lá um pouquinho, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Solta a perna, aproveita a parede, apoia o pé na parede e vai balançar um pouquinho, ó. Coxa femoral, essa parte aqui posterior de coxa. Solta, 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 empurra um pouquinho. E pode mudar também as direções dos pés, ó. Um pouquinho para fora, no meio, um pouquinho para dentro do pé. Muda um pouquinho a direção dos pés. 7, 6, 5, 4, 3, e 2, e 1. Tirou, solta a perna. E a outra perna, pé na parede, na posição que for mais confortável para você. Pode ser num banquinho também. E balança um pouquinho. Posterior de coxa. Quem quiser, aproveita também, ó, o braço esticado para cima e cresce, cresce. Procura outras direções. Também trabalhando no superior. E aí procura outras direções dos pés, do pé, para dentro um pouquinho, para fora, para dentro, para fora, no meio. E 4, e 3, e 2, e 1. Relaxou. Aproveitando a nossa bate-parede. Estou na parede, um passo para frente, sempre flexiona as pernas,
Eu vou passar uma perna por cima da outra, fazendo um 4. Vou fazer um 4. Com essa minha mão, eu vou empurrar lentamente, delicadamente, o joelho para fora. Inspira, solta o ar, empurra para fora. Bombeia um pouquinho, solta, solta, solta. Passou a perna, cruzei, braço oposto da perna, do joelho, e eu vou puxar para dentro. Ó. Puxa um pouquinho para dentro e volto. Puxa um pouquinho a perna para dentro e volto. E aí eu balanço um pouquinho. Isso aí. Cansou, relaxa um pouco. Tá? A gente pensa que é bobo o movimento, né? Mas é super intenso. A outra perna, forma um 4. Mantenho lá. Inspira, solta o ar, empurra, ó, o joelho sutilmente para fora. Trabalhando toda essa região coxofemoral. Depois bombeia um pouquinho. Passou, cruzou, vai e volta um pouquinho, ó, é sutil. Pequena amplitude. Estou trabalhando todas as fibras aqui na minha cápsula da articulação coxofemoral. E depois, ó, bombeia um pouquinho, bombeia um pouquinho. Muito bem. Soltei o corpo. E como é que ele está? E agora a gente vai fazer o trabalho de força. Pés enraizados. Vamos pegar a nossa Pisa Connector. Um pé aqui, um nó. Vamos colocar o pé. Dá uma tensãozinha. De dentro para fora. De dentro para fora. De dentro para fora. Atrás. Isso no outro braço. Isso aí, ó. Quantas enroladas vai dar, não tem problema. Depende do tamanho de cada um. Depende do tamanho aqui, dependendo da cor, do tamanho da faixa. Deixa eu admitir aqui. Então, eu estou passando a faixa, prendi no meu pé. E ela está indo lá para trás, ó. Quantas enroladas, não tem problema. Ou também, se não der para enrolar, só segura na mão. Também tem essa, pode só segurar na mão, não precisa dar tantas enroladas. Enraiza os pés. Inspira. Pode dar só 2 enroladas aqui, uma aqui, não tem problema. Sempre de dentro para fora, de dentro para fora. Show. E vamos lá. Enraiza os pés. E vai dobrando o joelho e as mãos. E eu vou colocando, estendendo meus braços e as minhas e a minha perna para frente. Vou fazer um pouquinho na diagonal, tá? Então, vou fazer esse movimento. Inspira, solta o ar. E vem voltando devagar. E vai lá para trás. Estou fazendo um pouquinho na minha diagonal, tá? Para vocês melhor visualizarem. E aí eu estou lá, vou lá para trás. Crio espaços, como se tivesse alguém me puxando lá para a cabeça, lá para o calcanhar e venho voltando. Bem devagar. Câmera lenta. Mão. Cria espaços no corpo todo. Mãos, braços, pernas, abdômen, tudo.
como se eu estivesse segurando uma grande bola lá na frente. Vem voltando, flexionando braços, perna, indo lá para trás, avião, cada um no seu tempo, no seu ritmo, não dá para fazer o avião, não tem problema, bote a angulação que conseguir. E volta devagar. E agora o braço contrário da perna. Braço contrário da perna. E vem voltando devagar, e vai lá para trás no avião, braço contrário da perna. Aí vem voltando, cria oposições, cria essas oposições, inspira, solta o ar, vem voltando, braço contrário da perna, lá, alonga, sente, volta, devagar, e vai botar aqui, para fora, como se fosse uma grande rã. Abre e fecha. De novo, abre e fecha. Isso, como se tivesse alguém te puxando lá pelos braços, pela perna. Cresce, cria espaços e volta. Mais uma vez. E aí, torce, torce, torce. 7, e 6, e 5, e 4, e 3, e 2, e 1. Voltou. Vai à frente. E torce. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7. Vai para trás. E torce. E 1, e 2, e 3, e 4, e 6. E voltou. E aí, relaxa. Relaxa. Como é que foi? Muita tensão. E aí a gente vai fazer o outro lado. Fica com a faixa, a gente pode trocar faixa também ou ficar assim, tá? Não tem problema algum. Quando a gente for para o chão, a gente troca a faixa. Inspira, solta o ar. Cresce, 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 cresce. Mãos, pés, lá para frente. Fazendo em diagonal. Volto. Cria espaços, oposições, cresce. Avião, cada um no seu tempo, na sua amplitude. Vem voltando. Novamente. Como se eu estivesse segurando uma grande bola. E vou para trás. Vem voltando, tudo em câmera lenta. Tá trabalhando equilíbrio, força, lógico, percepção. Aí, mão contrária da perna. Vou voltando devagar. Para trás também. Isso. Vem voltando devagar. Novamente. Braço lá contrário da perna. Volto devagar. Para trás. Câmera lenta. Cria oposições, alonga, cresce, expande. Volta devagar. Para o lado. Inspira, como se fosse uma grande árvore. Um grande sapo. E volta. Inspira. E fica. Aí torce, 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 torce. Isso. Voltou. Para frente. Torce. E 1, e 2, e 3, e 4.
para trás. Tosse, tosse, tosse. E relaxou. Relaxa, tira a fascia connector, perceba aí como é que está o braço, como é que foi a perna. Muito bem. Vamos para o chão e vamos tentar colocar agora a fascia connector do mesmo jeito, só que do outro lado. No outro pé, o outro pé, por dentro, por fora, por dentro, por fora, por trás e aqui. Exercício, prancha, né? Como é que a gente faz? Calcanhar lá, escorrega a perna, aponta o calcanhar lá para trás, como se tivesse alguém te puxando, cria oposições, cabeça, e aí tira a outra. Aí fica. Isso. E aí, novamente, calcanhar lá para trás, cria oposições, mantém. E aí eu vou pegar essa perna e vou e volto. 1, 2, 3, 4. Parei o braço, que nem uma enceradeira. 1, 2, 3, 4. Dá para fazer junto? 1, 2, 3, 4. Parei. Relaxa. 1, 2, 3, volto. Curva um pouquinho a lombar. 1, 2, 3, volto. 1, 2, 3, volto. Vou novamente para a ponte. Não consigo ver. Mantenho a ponte. Só a perna. 1, 2, 3, 4. Só o braço. 1, 2, 3, 4. Braço e perna. 1, 2, 3, 4. Relaxei. Novamente, outro exercício. Calcanhar. Cria oposição. Cabeça lá para frente. Tira o outro pé. E vai fazer asa delta. Vai e volta. Vai e volta, ó. Parei, retirei, ó. Pontinha do pé, retirando do chão. 4, 3, 2, 1. Relaxei. Relaxa sempre um pouquinho. Mais uma vez. Boto lá o pé. Calcanhar. Cria posição. Cabeça. Pé. Prancha. Vou. Asa delta. 1, 2, 3, 4. Tirando o pontinho do pé do chão. 2, 3, 4. Mantém. Dobra, estica um pouquinho os dois joelhos. Relaxei. Última vez. O primeiro exercício.
Criou posição, pá, pivô. Vai. 2, 3, 4. E o braço, 1, 2, 3, 4. Prancha, asa delta. Tirando os pezinhos do chão. Dobra, estica. Mantenho. E volto devagar. Relaxo. 1, 2, 3, volto. E quem quiser ser mais heavy, vai fazer ponte, tirar, braço contra da perna e ficar. E volta. E relaxou. Relaxou, tirou a faixa. E vai sentir o corpo caminhando. Onde estiver, vai caminhar. Solta o corpo. Inspira, expira profundamente. Sinta os pés enraizados. E como é que foi? Muito intenso? Dá um calor? É difícil? É tudo treinamento, não precisa fazer isso tudo com o seu aluno, paciente, né? Com o seu cliente. Faça só algum exercício, mas para você ver que só sustentando o nosso peso do nosso corpo já é um trabalho de força. Sustentando o braço na prancha, perna, já é um trabalho de força. Utilizando, né, as espirais com a fascia connector, melhor ainda, porque tudo no nosso corpo está em espirais, né? O osso, ligamentos, tendão, músculo, fascia, tudo ele entremeia e faz esse movimento espiral. É isso que é importante. É isso aí, meninas. Se alguém quiser falar alguma coisa rapidamente, fiquem à vontade. Obrigada aí por vocês. É isso aí, trabalhar força, né? Também, comigo também é a mesma coisa, estou aqui suando aqui, ó. Obrigada, Simoni, Estela, Jane, Bruna, Gustavo. Obrigada, até a próxima. Beijo, beijo.